cruzamento para a área, o desvio. A bola vai sobrando aqui na esquerda. Olha só, Tocantins levantou na área. E o gol! Gol! Levantamento de bola feito na área. Desta vez o goleirão ficou no meio do caminho. Chegou Eric aos 39 minutos deste segundo tempo para fazer 1 Naviraense, 0 Ivinhema.